Bom dia. Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Estou aqui na cidade de León, uma cidade maravilhosa, toda plana, do jeitinho que eu gosto. Cheguei ontem de uma viagem muito estressante. Depois, outra hora, eu conto para vocês da viagem. Meu Deus, que perrengue que foi essa viagem para chegar aqui em León. Mas cheguei, graças a Deus, a cidade é uma graça. E eu vou ficar aqui 2 dias, então. E agora eu vou sair, são 8h30, acho, da manhã agora. E eu olhei no termômetro, tá 11 graus. Saí só com essa blusinha aqui, achando que fosse estar calor, porque, né, até agora tem vivido 40, 42 e chego aqui, tá com 11 graus, né? Mas tudo bem também, a gente tá aí para as intempéries da vida mesmo. E nós vamos agora então conhecer León, aqui na região, vou até a catedral, aqui no centro. E depois vou ver se eu acho uma ótica também para consertar meu óculos, que eu quebrei a perninha dele do outro óculos de ver para perto. E vou ver se eu passo numa ótica agora e vejo se eu conserto. Bom, então bora lá comigo conhecer um pouquinho de León, que é essa cidade maravilhosa aqui no norte da Espanha. Bora lá? Olha, gente, eu estou hospedada então naqueles predinhos lá, ó. Tá? Depois eu vou ver se eu faço para vocês aí um tour no apartamento, que esse apartamento eu peguei só para mim. Então eu vou fazer, porque aquele que eu tava em Baracaldo eu acabei não fazendo porque eu tava em quarto, né? E quarto é uma coisa que acaba tendo os donos da casa junto, tal, e eu acabei não fazendo. Mas aqui eu vou ver se eu faço, se bem que já tá tudo de ponta cabeça, viu, gente? Já cheguei, já desfiz a mala, não arrumei a cama. Uma das coisas que eu gosto que de fazer, de ficar em apartamento, é justamente poder ficar com a minha bagunça, entendeu? Deixar minha bagunça lá e pronto. Não quero saber de ficar preocupada com arrumar. E quando você tá em quarto, você não tem jeito, né? Você tem que tá ali arrumando o tempo todo para deixar organizado. E eu, como eu não sou uma pessoa organizada, eu acabo. Olha, dá para descer ali, vou descer. Depois eu vou subir do outro lado lá, que é a senhora que é a Conchi, que é a host lá do meu apartamento, falou que por ali eu vou na catedral, quero dar uma passada lá. Mas aqui eu já tô vendo que essa região aqui é bem bonita, já vou fazer um vlog aqui para vocês batendo um papo. Então, eu tava falando, né, que eu prefiro então ficar no local, além da privacidade, né, que você tem de estar sozinha. Você, no meu caso, que eu sou bem desorganizada, eu gosto, porque eu já chego, já largo tudo por cima mesmo, tô nem aí, né? Então, por isso que eu prefiro. Mas só que apartamento sempre é mais caro, né, gente? Então, eu tive que fazer aí um bem bolado aí de apartamento com quartos para poder não gastar tanto assim mesmo, gastei os tubos nesse mês aqui na Espanha, viu? Depois eu vou fazer o levantamento, que eu nem fiz ainda o levantamento de quanto que eu gastei, mas depois eu vou fazer o levantamento e falar para vocês, tá? Então agora nós vamos. Ai, olha que ponte bonita! Vou até aquela ponte lá, vou mostrar essa regiãozinha aqui perto de casa e vou finalizar esse vlog com vocês. Bom, se você está gostando aí do meu turismo aqui pela Espanha, dessa minha forma de viver aí mais independente, sem muita preocupação de estar fixa num lugar, deixe seu like aqui no vídeo, se inscreve se você não é inscrito ainda, para poder acompanhar aí as minhas viagens, né, que eu estou fazendo. Depois aqui de León, sinceramente, eu ainda não decidi para onde eu vou. Eu vou ter que alugar alguma coisa aí em cima da hora, porque são só 2 dias que eu fico aqui, então até amanhã eu tenho que estar decidindo para onde que eu vou, porque eu tenho que alugar outro lugar, né? Porque eu tô sem lugar para ir, tenho que comprar passagem, tudo. Então tudo isso eu tenho que ver entre hoje e amanhã, porque senão depois eu fico sem ter para onde ir. E essa senhora que eu aluguei, esse apartamento que eu aluguei, não tem internet. Então, o que que acontece? Eu não sei se eu desço aqui. Nossa, que enorme aqui, olha que lindo. Não, vou até lá, depois eu volto. Eu quero descer aqui nessa parte aqui que tem um lago. Olha que lindo, gente do céu. Amei essa cidade, toda plana. Para mim que não tenho carro, eu ficaria aqui um mês tranquilamente, viu? Só não fico porque essa senhora aqui, uma que não tem internet, o apartamento dela, né? E outra que ela não tem mais vagas também. E aqui León tá bem caro, viu, gente? Para pegar um apartamento por mês aqui eu não tenho condições de pagar. Mas vamos ver, né? Depois vocês vão ficar sabendo aí. Também faz parte da aventura, né? Ter esses perrengues aí, essas decisões de última hora. Tudo é um preço que a gente paga, né, gente? Pelas escolhas que fazemos. E até agora, porque na vida a gente tá aqui para resolver problemas, né?
que são os problemas que nos enriquecem e nos fazem crescer. Então, que tipo de problema que você quer resolver? Para mim, eu prefiro resolver esse tipo de problema, de tentar achar hospedagem, de ver passagem de última hora, de enfrentar aí, às vezes, uma viagem não tão confortável, porque você pega, está com gente, né? Que nem essa viagem que eu fiz, pelo amor de Deus. Como diz minha prima, foi um trem do inferno que eu peguei, né? Mas tá limpo também, porque agora já tô bem, já tô de boinha, já tô refeita e feliz, né? Importante é você tá fazendo a vida dentro daquilo que ela é boa pra você e não pros outros. Então, pra mim, esse tipo de vida é a vida que eu gosto de viver e é a vida que eu escolhi viver. Olha que bonito, gente. Tem uma ponte ali que passa aqui. Eu vou ter que ir até lá. Depois eu vou descer aqui, vou até desligar para não ficar muito grande o vlog. Ai, gente, olha que lugar, mas eu vou falar que tá um frio do carai, gente do céu, minha mão já tá congelando aqui, viu? E eu só com essa blusinha aqui, acreditando piamente. Ai, patinho, que coisa mais rica, meu Deus. Ai, gente do céu, que vocês não vão conseguir ver. Vou tentar dar um zoom aqui. Ah, e aqui só vai até aqui, ó. O passeio. Depois essa ponte aqui teria que descer por lá para atravessar, ó. Que bonito, gente. Ó, vamos ver se o patinho vai descer lá. Que graça. Vamos ver se eu consigo dar um zoom aqui nele. Peraí. Olha lá, gente. Que lindos. Ó, gente, que riqueza. Ai, meu Deus, que riqueza, cachorro, bebezinho. Oi, Jesus Cristo. Oi, bebê. Oi, bebezinho. É, neném, as mamãe, viu? Aí tem mais ali, ó, ver se eu pego. Tem? Cadê? Aqui ele, aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, eu tô nadando. Gente, que riqueza, viu? Meu Deus do céu. Essas coisas para mim não tem preço, sabia? Olha, gente, que lugar fantástico. Depois vou ter que ir lá, né, do outro lado. Não sei como é que eu vou conseguir. Eu vou fazer um vlog aqui. Depois eu finalizo aqui e volto lá, então, né? Porque é muito lugar bonito para ver, gente. Ó, gente, desci aqui embaixo da ponte. Porque sobe ali para ver em cima dela, ó. Pra lá ainda tem mais parque. Parece que é uma avenida inteirinha de parque, que não vai dar pra eu ir hoje, né? Porque a minha intenção é ir pro centro, e o centro fica na outra direção. Então só vou dar uma subidinha na ponte agora e volto pro meu rumo. E outra hora eu venho fazer esse outro lado aqui da cidade. Olha que lindo, gente. Aqui é uma outra avenida. Mais tarde eu venho pra cá pra conhecer. E lá atravessa. Mas eu não quero atravessar lá agora, porque eu quero ir por ali e filmar aquele parque ali pra vocês. Gente, que linda! Linda, linda, linda. Olha isso, gente. Esse rio. Que água mais transparente. Ai, que coisa mais maravilhosa, viu? Agora, gente, eu vou descer e vou por esse outro caminho aqui pra fazer mais um pouquinho de imagens aqui dessa região pra vocês. Gente, olha que coisa mais gostosa. Mas tá frio, viu? O povo tá todo de blusa aí. Eu tô parecendo um pinguim aqui de frio. Mas eu poderia voltar a buscar uma blusa lá em casa, porque tá pertinho. Mas não tô com saco, eu vou com frio mesmo. E vou... Daqui a pouco já esquenta. Já dá umas 10, 11 horas, já melhora o clima. Ciclovia, para quem gosta de bicicleta. Cidade toda plana, gente. Olha, maravilhosa, limpa. Ai, silenciosa. Se bem que eu peguei uma obra do lado do apartamento que eu tô hospedada, né? Vai fazer o quê, né, gente? Faz parte também, né? E aí agora... Ah, tava falando que a cidade é plana, tudo. E eu moraria aqui, viu? Que eu gosto de cidade assim, é uma cidade que não tem muitos pontos turísticos, mas tem bastante natureza e eu gosto, né? Jardim, passarinho, para caminhar. Vamos dar uma olhada nesta pontinha aqui.
Que aqui também dá pra ir pro lado de lá. Que lá outro eu tenho que passar por Riba. Ai, gente, olha que coisa mais gostosa do mundo. Melhor lugar do mundo é aqui e agora. Lindo, lindo, lindo. Dá uma paz, uma paz, uma paz, uma sensação de pertencimento impagável. Impagável. Ó, o povo todo de blusa, gente. Só eu aqui pela dona. Um perrito passeando com a mama dele. E, gente, me estrepei, ó. Achei que tivesse como subir na escada aqui, mas não tem. Vou ter que ir até lá na frente, acho. Vamos ver onde que tem. Muito gostoso para caminhar aqui de manhã, viu? Adorei. Moraria aqui com certeza. Ou passaria pelo menos aqui uns 6 meses, viu? Acho que já ia dar uma boa refeita no meu físico para encarar outro mochilão de novo. Ó, academia para quem gosta de praticar exercícios, dá uma caminhada, depois vem aqui fortalecer os músculos, ó. Do jeito que eu não faço, né? Gosto de caminhar e só caminhar assim, conhecendo também. Essa história de sair de manhã, que nem aquela senhorinha lá pra caminhar daquele jeito lá, não tenho pique não, viu? Prefiro caminhar de boa, na lagoa, e assim e vivendo lá minha vida. Olha, passarinho cantando. Paz. Paz, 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 paz e gratidão. Agora ali tem uma rampa, que eu acho que essa rampa vai para lá para a catedral, vamos ver. Um perrinho vem vindo na minha direção, ai, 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 desse senhor aqui. Olha lá já um leão de leão, subi aquela rampa lá. Bom, gente, então, nosso vlog de hoje foi esse, aqui nesse passeio fantástico aqui. Deu para vocês verem perto de casa, com bastante natureza, com bastante quilômetros aí para você caminhar, né? Uma bastante grande aí a avenida, o parque, o passeio que eles falam aqui, né? O passeio é bem grande aí para caminhar todos os dias. Bom, se você está gostando aí dos nossos vídeos, então aqui do canal, se inscreve, deixa seu like aqui para fortalecer o canal e eu espero vocês em mais vídeos ainda aqui em León, na Espanha. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!